finalizado, pessoal. Tá aqui, ó. É lixo, é descartável. Eu revisei algumas iscas, né? E realmente tava com formiga, tava com aranha na entrada, né? E vou esperar agora, no meio do ano aí, vou começar a confeccionar as iscas e levar elas novamente pra mata. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo.